Paulo, só saber de você. Você está me ouvindo? Sim, professor. Então tá, quando você disser que para iniciar, aí eu inicio, tá legal? Quando você estiver achando que a sala já está suficientemente povoada, aí você pode me dar o startzinho que eu começo já. Eu já estou a postos esperando, tá bom? Obrigado aí. Maravilha. Quando quiser, professor. Então vamos iniciar. Obrigado aí, Paulo. Valeu aí. Obrigado. Bom, então vamos iniciar aqui a nossa aula final do curso de 5 encontros que nós tivemos aqui na 13ª Escola do CBPF, dos monopólios magnéticos, né, com o auxílio precioso do Leonardo Ospedal e do Felipe de Fabrizio, que deu o seminário aula dele ontem. Então, eu queria agradecer tanto ao Leonardo quanto ao Felipe pela ajuda inestimável e pelo entusiasmo que eles trouxeram também para o assunto, né, para o curso, né, através das aulas e das referências, de toda a condução que eles deram para quem quiser se iniciar em alguns tópicos, né, referentes a monopólios magnéticos. E agradecer também a participação
de todos os estudantes interessados, né? E nós continuamos aqui, vamos dizer assim, de plantão após a escola, para contatos que vocês queiram fazer, esclarecimentos, buscas de mais referências. Então, hoje nós temos o nosso encontro final, e eu coloquei como título, assim, meio jocoso, né? Monopólios magnéticos do papel ao anel, mas ainda sem Nobel. Por que do papel ao anel? Porque dentro da física teórica mais fundamental, né, física teórica de altas energias e partículas elementares, as grandes descobertas do século XX, elas iniciaram-se no papel, né? Foi assim com o trabalho do Dirac, né, sobre a antimatéria, que é o mesmo trabalho do monopólio magnético, o trabalho de 1931, e foi então do papel, até que foi através não só, né, da detecção, no ano seguinte, em 1932, né? Pelo Anderson, que foi com experimentos com raios cósmicos, não foi realmente no anel de colisão, mas depois a antimatéria, o antipróton, por exemplo, foi produzido em anel de colisão em 1956. Também foi assim com as partículas intermediárias, né, da teoria eletrofraco, W mais, W menos, E0, estavam no papel desde 1964 e permaneceram no papel até 1982, né, quando foram descobertos o W mais e W menos, e depois o E0 em 1983. Aí, então, 82, 83, essas partículas saíram do papel e passaram para o anel. Naqueles anos foram as colaborações UA1 e UA2, né, no CERN. Depois o bóson de Higgs também permaneceu guardadinho no papel por 48 anos, até que em 2012 teve o seu anúncio feito pelas colaborações Atlas e CMS do CERN também. Então, os monopólios magnéticos também, ainda alguns deles estão no papel, e outros, como a gente já falou, já foram materializados, né, em gelos de spin, em física da matéria condensada. Mas os monopólios magnéticos que interessam a comunidade da física teórica de altas energias, da física de interações fundamentais, da física de partículas, esses ainda estão no papel. Espero que cheguem ao anel. E se chegarem ao anel, certamente vão render um prêmio Nobel para a colaboração, né, que os descobri. Então, essa é um pouco a razão porque tem sido assim, né? Sempre do papel ao anel e do anel ao Nobel. O Nobel do W mais, W menos, E0 foi concedido, né, tanto a Salang, Lasch, Weinberg, pela teoria, né, e o Prêmio Nobel de 1979, quanto depois ao professor Carlo Rubbia, pela descoberta, e o Prêmio Nobel dele foi o Prêmio Nobel de 1984. Então, foi 83. Três, na verdade, Prêmio Nobel de 83. Isso, foi Prêmio Nobel, não, de 84. Foi 84 quando o Rubbia ganhou. Então, sempre saindo do papel, indo para o anel e chegando ao Nobel. Vamos ver se esse caminho também vai ser percorrido pelos nossos monopólios magnéticos não fundamentais. Aqui eu queria só chamar a atenção para um aspecto muito rico, né, das teorias de Gage em geral, né, que são a mesma teoria, ela pode ter diferentes fases, né? Então, uma teoria, né, ela é rica o suficiente para ter um diagrama de fases muito rico, né, e esse diagrama de fase vai mostrando aquilo que a teoria, que às vezes é pensada para descrever um fenômeno, acaba descrevendo outros fenômenos, né? Então, no caso de uma teoria de Gage em geral, no caso eletromagnético, por exemplo, a gente convive desde cedo com a fase coulombiana, que é o potencial coulombiano sendo proporcional ao inverso da distância, e a força coulombiana ao inverso do quadrado da distância. Isso é o que a gente chama de fase coulombiana, que é a fase da eletrodinâmica quântica dominante
quando nós estamos falando de energias baixas, energias muito mais baixas do que a massa de repouso do elétron. Quer dizer, na eletrodinâmica, o parâmetro de massa natural que nós temos, o parâmetro de energia que nós temos, é a massa do elétron, 0.511 MeV, né? Nós temos também, claro, a constante de estrutura fina, mas essa é adimensional, ela não introduz nenhuma escala, nem de distância, nem de energia. Já a massa do elétron, ela nos dá uma energia, uma escala de energia, 0.511 MeV, né? Se eu tiver energias muito mais baixas, né? Quer dizer, ou seja, estiver trabalhando com elétron, que é fracamente relativístico, né? Nós vamos ter a fase colombiana dominante. Agora, nós podemos pensar na eletrodinâmica também, a energias mais altas. Então, se eu tiver com energias muito altas, vamos falar de uma eletrodinâmica com uma energia na faixa do GeV. Se a massa do elétron é 0.5 MeV, né? Quer dizer, vamos dizer, na faixa de 1 MeV, e eu estou falando de GeV, então eu estou com três ordens de grandeza de energia acima. Então, eu já estou falando de um elétron muito relativístico, onde a massa dele pode começar até a ser desprezada. Quer dizer, eu tenho energias tão grandes que elas são muito maiores do que a massa do elétron, a massa de repouso do elétron. Então, eu posso pensar num elétron praticamente numa aproximação que ele é massa, é sem massa, né? E aí, estudando estudando um mecanismo, né, um pouquinho menos trivial em teoria quântica de campos, que é o grupo de renormalização, a gente vê pelas equações do grupo de renormalização que o processo de renormalização nos leva a uma chamada constante de acoplamento que corre, a chamada running coupling constant. Então, a carga do elétron ela é renormalizada, porque na eletrodinâmica, né, quem é a constante de acoplamento é a carga do elétron, é o E, a grandeza, aquela carga fundamental E. E essa carga fundamental ela passa a depender da escala de energia. Então, pelas equações do grupo de renormalização, nós observamos que o quadrado da carga do elétron recebe uma correção que é inversamente proporcional, daí que eu tenho um logaritmo no denominador, que é inversamente proporcional ao logaritmo da escala de energia. Mas escala de energia é complementar da distância. Então, aquilo que é energia é distância menos 1. Então, log de R menos 1 é menos o log de R. Então, na verdade, aparece um logaritmo. Então, é como se a carga do elétron, por exemplo, vamos colocar aqui, porque eu não coloquei o E2, né? Quer dizer, o potencial ele é E sobre R menos 1. Quer dizer, a energia de interação é E2 sobre R. Então, E2 sobre R é a energia de interação colombiana. Aqui, a energia de interação ela vai ter o caráter colombiano, 1 sobre R. Só que o quadrado da carga agora vai vir corrigido por esse inverso do logaritmo. Então, nessa chamada fase elétrica livre, eu tenho, na verdade, o potencial colombiano corrigido por esse fator multiplicativo, logaritmo de lambda R, no denominador. Então, a interação passa a ser 1 sobre R log de lambda R. Esse lambda é um parâmetro, né, chamado cutoff, que tem dimensão de comprimento a menos 1, para poder fazer o argumento do logaritmo ser adimensional, ou seja, é um parâmetro com dimensão de energia, ou escala de distância menos 1. Devido à dualidade eletromagnética, a carga elétrica vezes a carga magnética é uma constante, né? Vamos dizer, NH, né? Pela quantização de Dirac. Então, a carga magnética ela vai ser o inverso da correção que a carga elétrica vai receber. Então, se a carga elétrica, a carga ao quadrado, recebe uma correção que é o inverso do logaritmo, a carga magnética vai receber uma correção que é proporcional ao logaritmo. Então, na chamada fase magnética livre, o potencial ele acaba sendo corrigido para 1 sobre R vezes o log no numerador. Depois, a própria teoria de Gauge ela pode, digamos, entrar em uma outra fase, que é a chamada fase de Higgs. Na fase de Higgs, né, quer dizer, se essa teoria de Gauge ela contém um setor de Higgs, e esse setor de Higgs ele tem parâmetros
tais que vão levar a uma quebra espontânea da simetria. Então, a quebra espontânea da simetria realizada pelo campo de Higgs nessa teoria de gauge local, ela vai gerar massa para o bóson de gauge. Então, o bóson de gauge vai passar a ser massivo. Se ele passa a ser massivo, a interação passa a ser de curto alcance. Então, vão desaparecer esses comportamentos aqui, o colombiano, o elétrico livre e o magnético livre. O famoso 1 sobre R acaba desaparecendo. Então, nós estamos numa fase agora em que o campo de gauge é massivo e a interação se torna muito mais de curto alcance, vamos dizer, quase confinante. O potencial já não cai mais com a distância, o potencial passa a ser constante com a distância. Como nós podemos ver isso, né? Quando o bóson intermediário adquire massa, quer dizer, numa eletrodinâmica, quem já estudou ou já ouviu falar na famosa eletrodinâmica de Maxwell-Proca, né? Onde a gente trabalha efetivamente com um fóton massivo, né? O fóton recebe massa por algum mecanismo, que pode ser o mecanismo de Higgs, por exemplo, o campo de gauge adquirindo massa, a interação deixa de ser colombiana e passa a ser tipo Yukawa. A interação passa a ser 1 sobre R, que é o colombiano, multiplicado por um fator que é uma exponencial de menos lambda R. Ou seja, ao invés de aparecer esse logaritmo, vai aparecer 1 sobre R vezes a exponencial de menos lambda R. E aí, essa exponencial eu posso expandir. Então, o primeiro termo, a expansão da exponencial é 1, então vai ficar 1 sobre R, que é o termo colombiano. Depois vai aparecer um termo linear em R, que é o menos lambda R, que vai cancelar o R do denominador. Então, para distâncias longas, né, quando eu estiver considerando R muito grande, o termo colombiano fica desprezível, porque 1 sobre R vai ficar muito pequeno, e vai dominar o termo constante e eventualmente também os termos restantes da expansão, que vai poder, inclusive, dar uma fase, vai dar um termo confinante também. Então, essas fases aqui, a fase de Higgs e a fase confinante, elas estão muito ligadas à questão da geração, quer dizer, à geração de massa. Então, o que eu queria chamar a atenção, assim, para os estudantes, sobretudo, que estão principiando, né, é que às vezes a gente estuda uma teoria e a gente pensa que aquela teoria é muito, vamos dizer assim, monocromática, não é? Aquela teoria pode ter diferentes fases. Quer dizer, se for estudar água, a água não é só água líquida, é água gasosa, é a água sólida. Então, quer dizer, um sistema físico ele pode se apresentar em diferentes fases. Então, uma teoria de gauge, a riqueza da teoria de gauge, a importância dela também para a física de partículas e para a compreensão das interações fundamentais, vem muito do fato de que não só ela é uma teoria não linear, que pode dar conta de certos fenômenos, como ela também tem um diagrama de fases muito rico. Então, a mesma teoria ela pode estar no regime colombiano, no regime elétrico livre, no regime magnético livre, no regime de Higgs e no regime confinante, que é quando o potencial começa a crescer com a distância e a força passa a ser constante. Então, à medida que eu afasto os objetos, a força é sempre a mesma, ele não cai com a distância. E aqui eu posso ter os objetos interagindo, quer dizer, mas a força é zero. Então, à medida que eu vou separando os objetos, vocês não vão vendo a força. Isso a gente vai ver lá na frente num trabalho muito interessante do Olive e do Manton, sobre a questão da interação entre monopolos. Então, eu queria só iniciar, né, a discussão de hoje, porque se falou muito aqui, tanto o Leonardo quanto o Felipe, sobretudo o Felipe ontem falou muito em teorias de gauge não abelianas, mostrar que as teorias de gauge não abelianas são muito importantes por essa riqueza de fases que ela apresenta. Quer dizer, a mesma teoria, ela, vamos dizer assim, ela não é bipolar, ela é, nesse caso aqui, ela é pentapolar. Ela pode aparecer e resolver questões, né, distintas de acordo com as suas fases. Como exercício, se algum estudante quisesse aventurar, seria muito interessante, por exemplo, calcular o espectro
do átomo de hidrogênio nessa situação aqui, em que o potencial, por exemplo, ao invés de ser 1 sobre R, né, interação, né, é 2, quer dizer, o potencial do átomo de hidrogênio, fazer o átomo de Bohr mesmo, né, ao invés do potencial ser E2 sobre R, fazer o átomo de Bohr, né, com essa força, com essa dependência aqui do logaritmo, quer dizer, a força não é mais colombiana, mas tem essa correção logarítmica, né? Seria interessante, né? Como é que ficaria o átomo de hidrogênio nesse caso? Ou como é que ficaria o átomo de hidrogênio, né, com um potencial confinante também? Então, ficam só como questões, assim, sugestões simples de exercício para enriquecer um pouquinho a mesmice, né? Das vezes, daqueles exercícios que a gente faz, é sempre o potencial colombiano, é sempre o potencial do oscilador harmônico. Vamos buscar outros potenciais que as próprias teorias de Gage nos dão. Essas fases de uma teoria de Gage tem um trabalho muito bom para isso, eu não citei aqui, mas quando eu mandar os slides agora para a organização da escola, né, e os slides forem passados para vocês, eu vou colocar a referência que eu acho fundamental para essa discussão aqui, que é uma referência do professor Stanley Mandelstam, um trabalho dele, que é um Physical Review de 1979, chamado A Dualidade, Carga, Monopolo e as Diferentes Fases de uma Teoria de Gage Não Abeliana. Então, será interessante vocês terem acesso a esse trabalho. É um pouquinho avançado, mas a gente pode já começar, né, pelo menos, a tocar de ouvido, né? Ouvir, começar a dedilhar ali, né, sem saber, às vezes, ler completamente a partitura. Mas é para conhecer aspectos interessantes da teoria de Gage. Eu vou dar essa... E tem um trabalho também do Gerhard Tuft, né, que foi uma série de aulas que eles deu numa escola na Itália, em Erit, eu acho que foi em 1975, foi logo após a instauração do modelo padrão. As aulas do Tuft são de 1975, em que ele fala também as propriedades de uma teoria de Gage que unifica as interações eletrofracas e fortes, ou seja, modelo padrão. Então, esses trabalhos, eu considero esses dois trabalhos, do Gerhard Tuft e do Stanley Mandelstam, como os trabalhos assim, fundamentais para se compreender melhor esse diagrama de fases, né? Essas diferentes fases de uma teoria de Gage. Eu vou colocar essas duas referências nos slides, eu não coloquei, e vocês, quando receberem os slides, elas já vão estar aqui. E aí, acho que também é interessante a gente falar um pouco da transição de fase, das transições de fase que o nosso universo sofreu após o Big Bang, para ilustrar a discussão dos monopólos magnéticos nesse processo de resfriamento do universo, né? Então, segundo os nossos colegas cosmólogos, né, nós temos que a expectativa é que o Big Bang tenha ocorrido há 13 bilhões e 800 milhões de anos atrás. 10 a menos 38 segundos após o Big Bang, 10 a menos 38 segundos é 1 centésimo do trilionésimo do segundo. Né? Então, 10 a menos 38 segundos após o Big Bang, o universo primordial sofreu a sua primeira transição de fase. Né? Então, quer dizer, ele estava na fase planckiana e na fase grande unificada. E ele passa, então, 10 a menos 38 segundos após o Big Bang, o universo sai da fase grande unificada. Nós vamos falar depois, vamos especificar melhor o que é essa fase grande unificada, com o grupo SU5, por exemplo, né? Mas eu estou falando só em termos gerais, ele sai da fase grande unificada e entra numa fase com menos simetrias, que é a fase do modelo padrão. Então, o universo, ele espera apenas 10 a menos 38 segundos para já ingressar na fase do modelo padrão, SU3, SU2, U1. Então, SU3, SU2, U1. Nós ainda não temos a quebra eletrofraca. Nós ainda não temos ainda o Higgs fazendo a festa que ele faz. Nesse momento, a temperatura do universo é cerca de 10 a 30 Kelvin. Olhando em escala de energia, a conversão, né, usando a constante de Boltzmann, 10 a 30 Kelvin são equivalentes a 10 a 16 Joules. Então, essa é a escala de grande unificação. Então, nessa escala de energia, 10 a 16 Joules, nós temos a transição de fase, a grande unificação é quebrada, então nós vamos ter entrar na fase do modelo padrão. Isso 10 a menos 38 segundos.
Passam-se, né? Então, passa bastante tempo, passam-se 28 ordens, 18 ordens, 10, 20 ordens, 28 ordens de grandeza, e nós chegamos a 10 a menos 10 segundos após o Big Bang. Então, isso aí já é um décimo de bilionésimo de segundo. O universo sofre a sua segunda transição de fase. Ou seja, ele sai da fase do modelo padrão, a simetria do modelo padrão é quebrada, e ele executa agora a transição de fase eletrofraca. Nós entramos agora na era eletrofraca, ou seja, a simetria SU3, SU2, U1 tem a sua quebra no setor SU2. Permanece o SU3 e permanece o U1. E o Higgs, né, é quem dirige, né, essa transição de fase, e nesse momento, né, os quarks, que até então os quarks ainda estão desconfinados, mas ganham massa. Então, nesse momento, todo mundo começa a receber a massa. Na transição de fase eletrofraca, o elétron se vamos dizer assim, o elétron se desacopla, não, mas ele se descola do neutrino, o elétron ganha massa, o neutrino não. Isso no modelo padrão. Fora do modelo padrão, claro que a gente tem neutrino massivo, mas dentro do modelo padrão, o neutrino permanece sem massa o tempo todo. É um férmion Kirao-Left. Então, nós temos o elétron, o muon, o tau, os leptons carregados ganham massa por causa da quebra espontânea da simetria induzida pelo campo de Higgs, pelo acoplamento de Yukawa, pelos acoplamentos de Yukawa dessas partículas, quer dizer, desses leptons, elétron, muon e tau, com Higgs. Os quarks, por sua vez, também tem seus acoplamentos de Yukawa com os campos de Higgs, e os quarks também recebem massa. Então, nós temos agora quarks massivos e temos agora também leptons massivos. Neutrinos permanecem sem massa. E os bósons de gauge das interações fracas, o W+, o W- e o Z0, recebem massa. Nesse momento, é o que a gente poderia dizer, nessa transição de fase, é que a gente pode falar do Fiat Lux, fez-se a luz, porque é aí que o fóton surge. Então, o fóton surge nesse momento em que há a quebra espontânea da simetria, e o campo de Higgs, ele faz com que aquilo que é o bóson neutro Z0 se descolhe do fóton. Então, o fóton permanece sem massa, continua a sua trajetória sem massa, mas o bóson Z0 adquire massa. Quer dizer, o fóton não interage diretamente com o campo de Higgs. Quem interage diretamente com o campo de Higgs recebe a massa. É o caso dos leptons carregados, é o caso dos quarks e é o caso do W+, W- e do Z0. O fóton não se acopla diretamente ao campo de Higgs, permanece sem massa. O mesmo acontece com os neutrinos e o mesmo acontece com os gluons da QCD. Então, nessa transição de fase, é que o fenômeno eletromagnético realmente se revela. Ele se descola, né, a gente deixa de ter a teoria eletrofraca, a gente tem essa fase, então agora a interação fraca e a interação eletromagnética se distinguem. Mas antes dessa fase, essas duas simetrias estão unificadas num único campo de força, né, que é a força eletrofraca. Isso já acontece a uma temperatura bem menor, antes era 10 a 30, agora 10 a 15 Kelvin, o que equivale a uma energia na faixa de 250 joules. Então, nós temos uma escala de energia de 10 a 16 joules, que é a escala grande unificada, é quando o universo sai da fase grande unificada e vai para a fase padrão. Aí, nos 250 joules, temperatura de 10 a 15 Kelvin, o universo sai da fase modelo padrão e entra na fase, quer dizer, entra agora na fase em que a transição eletrofraca foi realizada. Então, nós temos agora interação forte, interação fraca e interação eletromagnética. Eu já desacoplei, quebrei o eletrofraco, ficou elétrica, eletromagnética e fraca. E os campos magnéticos estimados nessa fase são na faixa de 10 a 19 Tesla. Então, nós temos campos magnéticos muito intensos. Então, se a gente produzisse em laboratório, encontrasse alguma estrutura astrofísica com campo magnético de 10 a 19 Tesla, esse campo magnético é suficiente para desestabilizar o campo de Higgs. Então, esse é o campo magnético
crítico, né, que é gerado na transição de fase eletrofraca. Então, nós temos um campo magnético muito intenso. Claro que, como nós falamos da outra vez, né, e provavelmente o Felipe pode até ter falado ontem, eventualmente o Leonardo também pode ter falado, é que nós temos hoje a possibilidade de produzir campos magnéticos de até 10 a 16, 10 a 15, 10 a 16 teslas, nos chamados heavy ion colliders, né, nas colisões de íons muito pesados, tanto no LHC quanto no RIC, do Brookhaven. Só que esses campos magnéticos são campos magnéticos que duram por um tempo muito curto, mas a gente já está próximo de produzir campos magnéticos muito intensos assim em laboratório. Então, esses são os campos, né, da transição de fase eletrofraca. 10 a menos 10 segundos. Agora nós temos a terceira transição de fase do universo, que é quando 10 a menos 5 segundos após o Big Bang, né? Então nós tínhamos lá 10 a menos 38, foi quando a gente teve a primeira transição, saiu da fase grande unificada para o modelo padrão, 10 a menos 10 saímos do modelo padrão para agora, para a simetria eletrofraca quebrada, o campo de Higgs adquiriu, digamos assim, adquiriu, deu estabilidade, né? Deu estabilidade ao universo e gerou as massas que deveria gerar. E 10 a menos 5 segundos após o Big Bang, o universo sobe essa última transição de fase. Os quarks, que agora já estavam massivos, mas que estavam desconfinados, eles se confinam. Então, essa é a chamada transição de fase da QCD, que a gente, na literatura, geralmente se refere a QCD Phase Transition. A transição de fase da QCD é quando os quarks transitam, né, da chamada fase desconfinante para a fase confinante. Então, os quarks agora se confinam no interior dos hadrons, deixam de ser... A gente perde aquela noção de plasma de quarks e gluons. Aqui eu deveria ter até colocado os quarks e os gluons até então desconfinados. Eu não botei os gluons, né? Mas os quarks e gluons até então desconfinados transitam para a fase confinante. Então, isso acontece a 10 a menos 5 segundos após o Big Bang, que é um tempo muito mais amplo, né? Quer dizer, um centésimo de milésimo de segundo, e uma temperatura de 10 a 12 Kelvin, ou seja, cerca de 200 MeV, né? Que é a chamada a escala de energia da QCD, 200 MeV. E campos magnéticos já estimados de 10 a 16 Tesla. Então, nesse período de 10 a menos 10 segundos a 10 a menos 5 segundos, os campos magnéticos dominantes caem três ordens de grandeza. Eles caem de 10 a 19 Tesla para 10 a 16 Tesla. Então, nós estamos vivendo numa fase que evoluiu a partir daí. Para nós, então, nós estamos na fase em que os quarks e gluons estão confinados, nós estamos na fase em que o elétron tem massa, os quarks têm massa, os leptons carregados têm massa, W mais, W menos, E0 tem massa, e hoje o nosso universo está na faixa dos 3 Kelvin. Então, essas foram as transições de fase importantes. Por que eu estou colocando os campos magnéticos aqui nessas fases? O campo magnético, por quê? Para campos magnéticos muito intensos, nós vamos ver que nós conseguimos produzir monopólos magnéticos. Vamos falar sobre isso aí, né? Só agora, relacionando as transições de fase faladas aqui anteriormente com as simetrias. Então, a grande unificação, né, que foi a primeira transição de fase, né, a primeira quebra de simetria que teve foi da grande unificação, que geralmente a gente, em geral, é descrita por um modelo SO5, mas esse não é o único modelo. Nós temos o chamado modelo SO10 também, como temos também a grande unificação realizada por um grupo chamado Grupo Excepcional de Lee, que é o E6, né? E6, mas é muito popular a simetria, a grande unificação baseada em SO5. Então, lá nos 10 a menos 38 segundos após o Big Bang, a simetria SO5, ela se quebra para a simetria do modelo padrão, SO3, SO3, SO2, 1. Aqui, esse SO5, são 24 geradores. Aqui nós temos 8 e 3, 11 e 1, 12. Então, desses 24 geradores de SO5, 12 permanecem geradores de simetrias exatas. Então, 12 geradores são quebrados. Então, com isso, a gente vai estar gerando, nessa fase grande unificada, nós vamos estar gerando bósons vetoriais muito massivos, né? Que são aqueles chamados bósons X. Aí tem toda uma discussão que eu não vou ter tempo de fazer aqui, que são os bósons que saem da grande, os bósons massivos que vêm
adquirem massa pelo mecanismo de Higgs dessa primeira quebra de simetria. Então, como a energia na faixa de 10 a 16 Hz, né? Então, quando há essa quebra, esses 12 bósons de Gauge, eles 12 bósons de Gauge adquirem massas nessa faixa aqui dos 10 a 16 Hz. E aí nós temos também nesse momento aqui monopolos magnéticos gerados com essa escala de massa também. Então, esses são os monopolos grande unificados que nós já falamos e que eu vou dar referências hoje de novo. Então, nessa primeira transição de fase aqui, de quebra da simetria de grande unificação para o modelo padrão, nós vamos gerar também monopolos magnéticos muito massivos nessa faixa de massa aqui. Então, isso acontece nessa escala de energia, 10 a 16 Hz. Depois, quando nós temos a quebra, então, do modelo padrão, a simetria SU2 é quebrada e nós terminamos o dia, né, com a simetria SU3 de cor sendo exata. Então, aqui se localiza QCD. E aqui a gente termina o dia também com a teoria eletromagnética tendo uma simetria abeliana, U1, exata, é a simetria eletromagnética. Essa simetria eletromagnética, ela é uma combinação de dois resíduos de simetria. O resíduo U1, que sai desse SU2, e esse U1, que vem da simetria de hipercarga. Uma simetria abeliana contida aqui se combina com esta simetria abeliana para dar o U1 eletromagnético. Então, o eletromagnetismo, ele não está aqui nessa fase do modelo padrão, ele está aqui, na fase em que a simetria SU2 é quebrada. É preciso o Higgs entrar em ação, um outro Higgs, aliás, deixa eu chamar a atenção. Essa primeira quebra de simetria aqui, que é a quebra de grande unificação, vamos fazer até por aqui. Aqui em SU5, eu tenho um outro setor de Higgs que vai quebrar a simetria. Eu não tenho, não é o mesmo Higgs que faz tudo. Eu tenho dois setores de Higgs. Eu tenho um setor de Higgs que quebra a simetria SU5, e aí sobra um setor de Higgs que vai quebrar a simetria SU2. Então, nós temos duas quebras, cada quebra executada por um setor de Higgs diferente. Então, essa quebra aqui me dá massas na faixa de 10 a 16 Hz, tanto para bósons vetoriais intermediários, quanto para monopolos. E aqui nós temos uma outra quebra nessa escala de energia, 250 Gb, que é quando nós vamos gerar as massas dos Ws e dos Es na faixa de 10 a 2, né, na faixa dos 100 Gb. E aí nós terminamos com a simetria eletromagnética que provém daqui. O campo de Higgs, né, que aliás a gente está até podendo falar aqui, a gente tem uma grande contribuição do professor Steven Weinberg, né, que é ele colocou o Higgs, né, que até então estava meio solto no zoológico do modelo padrão, ele coloca o Higgs no dublete de SU2 certinho. E aí, ao colocar o Higgs nesse dublete de SU2, esse Higgs aqui, ele quebra a simetria SU2, não, e quebra essa simetria, porém não quebra uma combinação que tem entre uma simetria U1 daqui com essa simetria U1. E aí sobra uma simetria exata, que é o eletromagnetismo. Então, hoje, aqui no nosso mundo, nós temos QCD, simetria SU3 exata, e eletromagnetismo, simetria U1 exata. E quem fez essa transição foi o dublete de Higgs. Então, nessa fase, né, SU3, U1, né, os quarks passam a ser confinados. Quer dizer, nós terminamos aqui na QCD com os quarks e gluons confinados, e a temperatura em que isso acontece é uma temperatura aí na faixa dos 10 a 10, né, 10 a 12 Kelvin. Então, essa é, vamos dizer assim, então, estou recapitulando aqui, nós começamos a falar nas fases de uma teoria de Gauge, e aqui nós estamos falando, né, nas fases do universo com diferentes teorias de Gauge. Aqui a dominação é SU5, depois, a dominância é SU5, depois a dominância é SU3, SU2, U1, e agora nós estamos aqui, QCD e eletromagnetismo. A simetria eletrofraca foi quebrada e no modelo padrão, né? Quer dizer, outras possibilidades de grande unificação, além de SU5, por exemplo, SO10, que é muito bom. SO10 é um modelo muito interessante para descrever as massas de neutrinos,
porque aí já essas grandes unificações, isso aí já é uma física além do modelo padrão. É uma física muito mais ampla, né, do que o modelo padrão. Quer dizer, nas grandes unificações, nós temos, por exemplo, uma coisa que o modelo padrão não tem, que é o decaimento do próton, por exemplo, né? Então, o decaimento do próton, ele está contido aqui na grande unificação, mas não está contido aqui no modelo padrão. E a gente tem toda a discussão da bariogênese também, né? Nas simetrias, nas grandes unificações. Então, essa física, além do modelo padrão, que é a grande unificação, ela pode resolver uma série de problemas, né? Tem um seminário que eu fiz, está no Professor Global, em que a gente apresenta os 13 problemas do modelo padrão. Quais deles as grandes unificações resolvem? Quais deles a supersimetria pode resolver e quais deles, por exemplo, a gravidade quântica pode resolver. Então, o modelo padrão ele precisa, né, de extensões para poder ter seus grandes, grandes problemas resolvidos. E aqui eu queria chamar a atenção para um conjunto de equações que não é familiar para os estudantes que estão geralmente em curso de graduação, mas que são as equações de campo de Young-Mills. É Maxwell. O que a gente tem aqui, se todo mundo observar, se eu fizer o G igual a zero, eu tenho divergência de E igual a zero, que é a equação de Maxwell no vácuo. Se eu fizer esse G igual a zero e esse G igual a zero, eu tenho rotacional de E igual a menos dB dt, que é a lei da indução de Faraday-Lenz. Se eu fizer esse G igual a zero, eu tenho divergência de B igual a zero, que é Gauss magnetismo. E se eu fizer esse G igual a zero, esse G igual a zero, eu tenho rotacional de B igual à corrente de deslocamento, dE dt. Isso, então, está nos dando a possibilidade, né, de nós, quer dizer, de generalizarmos Maxwell. Então, as teorias de Young-Mills, elas generalizam Maxwell. Elas generalizam Maxwell no sentido de que esses termos aqui são extensões, né? Então, se eu fizer G diferente de zero, nós temos uma teoria de Young-Mills. Vou explicar um pouquinho melhor o que significa isso. Eu vou ter que tirar o som aqui um instantinho só. Espera aí. Peço perdão, porque o telefone estava tocando e eu não queria deixar. Desculpa, é que eu tenho uma mãe de bastante idade, 90 anos, e a gente sempre fica preocupado, né, com a saúde. Então, eu sempre atendo o telefone, peço desculpas aí pela interrupção de 3 segundos. Bom, então, nós estamos falando de uma teoria de Young-Mills. A teoria de Young-Mills é, na verdade, uma teoria para um conjunto, claro, organizado, vou dizer por que tem esse S e o N aqui, de campos de natureza elétrica e magnética. Observem aqui. Na teoria de Maxwell, nós temos que o campo elétrico é menos o gradiente do potencial φ menos a derivada temporal do potencial vetor, esse G igual a zero. E o B, o rotacional de A, esse G igual a zero. Numa teoria de Young-Mills, o que nós estamos fazendo é introduzindo uma família de potenciais escalares e uma família de potenciais vetor, potenciais vetoriais magnéticos. Agora, só que essas famílias, elas não são completamente desacopladas. Na definição do campo elétrico, a família, os potenciais escalares, potenciais eletrostáticos, digamos assim, eles se acoplam com o potencial vetor magnético. Através dessas grandezas aqui, essas chamadas constantes de estrutura da simetria do grupo. Nesse caso, eu estou falando de S e o N. O grupo SUN é um grupo que tem N2 menos 1 geradores. Então, SU2 eu teria ABC indo de 1 a 3. SU3 eu teria ABC indo de 1 a 8. SU5 eu teria ABC indo de 1 a 24. Eu teria 24 potenciais elétricos, 24 potenciais vetoriais magnéticos, 24 campos elétricos, 24 campos magnéticos. Na teoria SU3, tudo fica na faixa dos 8. Na teoria SU2, tudo é o 3. Então, nós estamos escrevendo aqui as equações de Young-Mills, as correções. Então, de Maxwell para Young-Mills, o que eu tenho que acrescentar
São esses termos aqui. A divergência do campo elétrico fica corrigida por esse produto escalar aqui, onde o potencial vetor magnético se acopla ao próprio campo elétrico, através dessas constantes de estrutura do grupo, e o G faz o papel do que a gente chama constante de acoplamento. Por quê? Por que constante de acoplamento? Porque é nesse termo G que eu vou ter sempre o acoplamento da parte elétrica com a parte magnética. Então, aqui é uma parte magnética e uma parte elétrica. Aqui, na equação de Faraday-Lenz, no rotacional de E, eu vou ter A vetorial E. Então, eu tenho acoplamento magnético-elétrico com essa constante de acoplamento. E aqui eu tenho também o acoplamento elétrico-magnético. Φ é o potencial, que para Maxwell seria o potencial eletrostático, e B é o campo magnético. O que eu estou querendo chamar a atenção é para essa equação aqui. Essa equação aqui é notável dentro de uma teoria de Gauge. Por quê? Porque a divergência do campo magnético, ela deixa de ser zero. Então, por isso que, naturalmente, as teorias de Gauge não abelianas, as teorias de Young-Mills, podem acomodar monopólos magnéticos, porque elas têm uma extensão, elas têm uma estrutura suficiente em que o próprio potencial vetor magnético se acopla com o campo magnético e dá essa, digamos, essa espécie de uma densidade de carga para a divergência do campo B. Por que eu estou colocando essas equações aqui? Eu não gosto de ficar enchendo os slides de equação, eu prefiro dar as referências, as ideias, porque para não, assim, para quem não conhece, não ficar muito oprimido, pelas equações que não compreende. Mas isso aqui é uma extensão simples de Maxwell. A gente está vendo que tem uma sistemática aqui. Todo lugar que tiver algo, que é vetorial, a divergência e o rotacional são operadores vetoriais. Então, esses operadores eles são acompanhados do potencial vetor. A derivada temporal, ela, do ponto de vista da análise tensorial, ela é um escalar no mundo euclidiano. Então, essa aqui é uma e aqui quem corrige a derivada temporal é o potencial escalar. Aqui, divergência é um operador vetorial, então a divergência é acompanhada do potencial vetor. Aqui o rotacional, Ampère-Max, rotacional é uma grandeza vetorial, então ela é acompanhada, aqui eu errei, aqui não é produto escalar, aqui é produto vetorial. Essa é uma equação vetorial, rotacional de B é um vetor, A vetorial B é um vetor, aqui o campo elétrico é um vetor, esse é um escalar e esse é um vetor. Então, uma equação completamente vetorial. Eu errei, aqui é um produto vetorial. Mas, então, a gente está vendo, o rotacional é corrigido pelo A. A derivada temporal que aparece na corrente de deslocamento, ela é corrigida pelo Φ. Então, o que a gente observa, basicamente, é o seguinte, que o operador gradiente, ele é corrigido, ele é acompanhado de um G, F, A, B, C, A, B. E o operador derivada temporal é acompanhado do G, F, A, B, C, Φ. Então, o Φ complementa a derivada temporal e o A complementa a derivada espacial, que está tanto na divergência quanto no rotacional. Então, esse conjunto de equações aí. Então, quando a gente fala de uma teoria de Young-Mills, fala de monopólios de Young-Mills, teoria eletrofraga, quer dizer, na verdade, na QCD, eu tenho 8 campos elétricos de cor e 8 campos magnéticos de cor. Tenho 8 potenciais escalares de cor e 8 potenciais vetoriais de cor. Numa teoria SU2, como é o caso da teoria eletrofraca, na teoria eletrofraca que eu tenho SU2, então eu teria 3 campos elétricos, 3 campos magnéticos, 3 potenciais escalares e 3 potenciais vetoriais, porque como o grupo seria SU2, eu teria esses índices indo até 3, que é o que a gente chama de representação adjunta ou representação regular do grupo. No caso do grupo SUN, eu tenho N2 menos 1. Se o grupo fosse, por exemplo, um SU5, 24. Se for um SO10, 45 geradores. No caso de SO10, eu tenho 45 campos elétricos, 45 campos magnéticos, 45 potenciais, etc. E esse índice aqui, ele iria de 1 até N. No caso de um grupo SON, ele vai até N, N menos 1 sobre 2. N vezes N menos 1 sobre 2. No caso de SO10, fica 10
vezes 9,90 por 2,45. Então, é a chamada, os campos chamados campos de Young-Mills ou os campos de Gauge, eles residem na chamada representação adjunta ou representação regular do campo de Gauge. Então, esse aqui é o conjunto de equações, quer dizer, de Young-Mills. Então, fazendo G igual a zero, eu acabo com esse autoacoplamento, porque aqui a gente está vendo que é o campo se acoplando com ele mesmo, os campos elétricos, né? Que, ó, o campo potencial vetor está se acoplando com ele mesmo, e o potencial elétrico se acoplando com o potencial magnético, com o potencial vetor magnético. Então, esse G, ele marca aquilo que nós chamamos de autoacoplamento. Então, se eu desapareço com autoacoplamento, é o que nós temos na QED, teoria de Maxwell. Todos os Gs são nulos, né? O G é nulo, e aí a gente reobtém as equações de Maxwell, que são equações lineares. Aqui, a grande não linearidade está nesses produtos, né? Quer dizer, se eu tenho uma solução, a soma das soluções não necessariamente é uma solução, não necessariamente. Por quê? Por causa desses termos totalmente não lineares, tal que nós temos aqui, tá certo? Então, isso, né, coloca que, por exemplo, nesse termo, só para a gente ter uma ideia, esse campo elétrico aqui, ele tem esse termo aqui que já é quadrático, esse termo aqui é linear no campo, no potencial, esse termo é linear no potencial, mas esse termo aqui é quadrático, então, quando eu inserir esse campo elétrico na equação de Gauss, né, do campo elétrico, eu vou produzir aqui um termo que vai ter três potenciais, A e φ. Eu teria o produto de três potenciais, então, algo que é cúbico. Então, não é nem quadrático. Aqui, o quadrático que eu estou vendo é entre o potencial e o campo, mas lembre-se que o campo ele vai até a ordem quadrática nos potenciais. Então, aqui nós vamos gerar um termo cúbico. Deixo como exercício para quem quiser se aventurar a fazer. Dadas as equações de Young-Mills, que estão aqui, que são exatamente uma extensão das equações de Maxwell. Quem já fez o exercício no eletromagnetismo, na teoria de Maxwell, de tirar, por exemplo, a expressão do vetor de Poynting? Como é que a gente tira a expressão do vetor de Poynting? Como é que a gente tira a expressão da energia do campo eletromagnético, aquela densidade de energia que é um meio de epsilon zero E ao quadrado mais B ao quadrado sobre 2 mi zero. E o vetor de Poynting, que é 1 sobre mi zero, é vetor B, a partir da manipulação das equações de Maxwell. Aqui a sugestão que eu dou é, manipulando as equações de Young-Mills, vamos tirar a densidade de energia dos campos de Young-Mills e vamos tirar quem é o vetor de Poynting numa teoria de Young-Mills. Agora que nós temos, né, essas modificações nada lineares, né? Essas modificações que são altamente não lineares, elas são cúbicas nos potenciais. Então, fica como exercício, né, esse desafiozinho, né? Fazer um exercício lá da física 3, da física 4, né? Que é estudar a energia, o transporte de energia e momento, né? Dado pela chamada equação de continuidade, né? Que tem a divergência do vetor de Poynting, a derivada temporal da densidade de energia mais a divergência do vetor de Poynting é igual a zero, né? Se o sistema eletromagnético é isolado. Aqui, nesse caso, nós temos as equações de Young-Mills no vácuo. Então, podemos fazer o mesmo exercício. Depois, a gente pode tirar, por exemplo, a derivada temporal do vetor de Poynting e obter o chamado vetor de stress, stress tensor, ou o tensor de cisalhamento, né? Então, quer dizer, tudo que a gente faz para Maxwell, a gente pode agora, com esse sistema de equações aqui, fazer para Young-Mills, só para ganhar um pouquinho de familiaridade com as não linearidades introduzidas pelas teorias de Young-Mills. Então, isso que eu queria chamar a atenção, mas, sobretudo, eu grafei essa equação aqui em amarelo para mostrar que por que a gente fala tanto que as teorias de Young-Mills têm espaço para monopolo magnético. Por quê? Porque a lei de Gauss, a equação de Gauss do campo magnético, ela deixa de ter divergência zero. Quer dizer, os próprios campos magnéticos são fontes
da divergência do campo magnético. Então, isso que a gente chama de autointeração, o que acontece na gravidade, né? A energia gravitacional, ela é fonte de campo gravitacional por causa dessa autointeração. Então, é isso que nós chamamos de autointeração dos campos de Young-Mills. São os campos de Young-Mills, representados pelos potenciais Φ e A, interagindo entre si próprios, né? Consigo próprios, através desse sistema de equações não lineares, que são as equações de Young-Mills. Então, aqui está a raiz da existência de monopólos magnéticos. Aqui, lembrando, eu acho que só chamei a atenção, mas queria só dar uma palavrinha. Esses dois trabalhos aqui do Newmanton, de 1977, né? A estrutura complexa de monopolos, e esse trabalho aqui do Montonen e do Olive, esse trabalho do Montonen e do Olive, ele se baseia nesse trabalho do Manton, que é mostrar como monopólos magnéticos, os monopólos de Toft-Polyakov. Aqui eu acho que tinha um ponto de interrogação que eu não bati, Magnetic Monopoles as Gauge Particles, esse é o título, é uma pergunta, se monopólos magnéticos poderiam ser partículas de gauge. E aí o Montonen e o Olive mostram de uma forma muito interessante que, baseando-se nesse trabalho aqui do Manton, né, que são... Manton deriva as forças entre monopólos de Polyakov, eles mostram o seguinte, se eu tiver dois monopólos de Polyakov com cargas opostas, eles se atraem. Se eles tiverem cargas iguais, eles não se repelem, eles não interagem. Isso é um trabalho muito interessante que ele mostra. O que acontece, quer dizer, porque esses monopólos são estruturas complexas, eles não são simplesmente cargas de sinais iguais e opostos. Então, esse trabalho do Manton, ele mostra que dois monopólos podem se atrair ou não se repelir. E aí, o Olive e o Montonen, nesse trabalho aqui também, que é um clássico, apesar de ser um physics letters, ser um trabalho curto, ele é muito ilustrativo, esse trabalho, mostrando como você pode também interpretar monopólos magnéticos como duais das partículas de Gauge. Então, chama atenção, porque são trabalhos assim, razoavelmente antigos, né? Quer dizer, trabalho de 44 anos atrás, mas que tem um significado muito interessante de compreensão dessa física básica dos monopólos não abelianos. Né? E a gente tinha falado da outra vez de cenários com monopólos. Né? Então, inclusive, eu recebi uns dois e-mails pedindo referências mais precisas sobre isso, então eu vou passar. Então, a existência de monopólos magnéticos, como nós falamos, Toft e Polyakov, eles preveem monopólios nas teorias de grande unificação, que é basicamente por causa disso aqui. Claro, eu preciso também colocar campos de Higgs. Eles colocam um campo de... Não é Young-Mills puro. Eu estou dando que Young-Mills puro já é uma fonte para monopólo, mas nesses casos eu preciso ter aquilo que na matéria condensada se chama de uma, digamos, de uma espécie de uma frustração. Eu preciso ter campos de Higgs, né, para poder ter vácuos não triviais. E aí eu tenho a existência de monopólos em teorias de grande unificação, que na verdade são os monopólos de Toft e Polyakov. Nas teorias de Kaluza-Klein, que são as teorias com dimensões superiores, onde monopólos também aparecem. Nas teorias de supercordas, nas teorias de gravidade quântica e de cosmologia, na teoria eletrofraca de Salang-Glashow-Einbeck, como o Felipe mostrou ontem no trabalho que ele fez, né, com detalhes aí não triviais para poder se estudar monopólos eletrofracos. E também na presença de campos magnéticos intensos, né, que é um mecanismo chamado do Altschwinger, que eu vou dar referência já já. Então, os monopólos grande unificados, que são os monopólos de Toft e Polyakov, eu já tinha dado as referências da outra vez. É o trabalho fundamental do Toft, né, que são monopólos magnéticos em teorias de grande unificação, é o trabalho dele de 74, e temos o trabalho dele de 75, que eu vou citar lá na frente, quando se estudam as fases, né, de uma teoria de Gauge, que é um trabalho dele sobre as teorias de Gauge para as interações eletromagnéticas fracas e fortes. Né? Mas ele estuda monopólos magnéticos, basicamente, nesse artigo do Nuclear Physics, e esse trabalho aqui do Polyakov, que é o espectro de partículas em teoria quântica de campos, também, que é esses dois trabalhos. Esse trabalho do Polyakov, então, é sensacional, porque é um trabalho clássico, é um trabalho super referido de uma página e meia, né? No estilo bem Polyakov. Polyakov consegue ser mais sucinto ainda do que Dirac. Né? O que Dirac escrevia em uma linha, Polyakov escreve talvez em três palavras, por isso que às vezes ele se torna um pouco
indecifrável. Mas os livros dele são muito didáticos, apesar de não serem fáceis, são didáticos. Daí, então, Toft e Poliakov lançam então os monopólios. Então, isso aqui seria, se alguém quiser ter a referência Água na Fonte para monopólios nas grandes unificações, são esses dois trabalhos aqui. Depois, eu cito aqui esse trabalho do Giacomelli, que eu já citei da outra vez, porque é um trabalho muito bom para fazer uma varredura, sobretudo da busca experimental de monopólos magnéticos. O Giacomelli, ele é do laboratório Gran Sasso, na Itália, e lá eles têm esse experimento macro, né? Que é um experimento, esse macro, esse M de monopólo, justamente, que é uma busca de monopólos magnéticos nesse laboratório Gran Sasso, que fica mais para o sul da Itália. Ele é um laboratório subterrâneo, né? No subterrâneo de uma montanha. Ele fica a cerca de 200 metros de profundidade, né? Abaixo da superfície da Terra, né? E tem vários experimentos, física de neutrinos também, mas um dos grandes projetos do Gran Sasso é a medição de monopólos. Esse trabalho aqui eu não citei da outra vez, que é um trabalho recente, 2016, do Chafee, né? O Chafee é um nome quente da grande unificação, e do Xenogos, que são os monopólios primordiais, os monopólios produzidos no início do universo, a relação entre monopólios e decaimento do próton, a relação entre monopólios e ondas gravitacionais e monopólios também na inflação. Então, é um trabalho assim, muito amplo, porque ele coloca os monopólios em perspectiva, né, com diferentes fenômenos, diferentes, vamos dizer, campos da física. Né, o campo da unificação, que é o decaimento do próton, as ondas de gravidade e a própria inflação dentro de uma grande unificação. Então, é um trabalho também interessante, razoavelmente recente, de 5 anos atrás. Monopólios em teorias de Kaluza-Klein. As teorias de Kaluza-Klein, né, quer dizer, nós estamos agora celebrando justamente 100 anos, né, 1921-2021, 100 anos do trabalho do Kaluza, né, do Theodor Kaluza, sobre a quinta dimensão. A introdução de uma quinta dimensão para auxiliar no programa de compreensão da unificação entre a gravidade e a unificação gravidade-eletromagnetismo, né? Gravitação-eletromagnetismo. Então, o trabalho do Kaluza é de 1921. Na verdade, o Kaluza, esse trabalho dele é um trabalho que ele usa a relatividade geral, quer dizer, ele descreve a gravitação dentro da relatividade geral para já trabalhar a unificação entre o eletromagnetismo e a gravitação. Mas havia um trabalho predecessor do trabalho do Kaluza, de 1914, que é o trabalho do Gunnar Nordström, que era um finlandês. Esse pesquisador Nordström, ele tenta uma unificação da gravidade com o eletromagnetismo, mas como era 1914, ele faz isso não no âmbito da relatividade geral. A relatividade geral de Einstein é de 1915. Então, o Kaluza, em 1921, ele já usa a relatividade geral para introduzir a quinta dimensão. E aí ele fala da unificação eletrofraca. Daí vieram as teorias de Kaluza-Klein, porque o trabalho do Kaluza depois foi incorporado pelo Oscar Klein, que é um grande nome também da teoria de campos, né, da mecânica quântica da década de 20, da década de 30. Oscar Klein, então, em 1938, tem uma grande conferência em Varsóvia, um ano antes da Segunda Grande Guerra, e o Klein, ele retoma as ideias do Kaluza, por isso que se chama Kaluza-Klein, e ele faz uma unificação de todas as dos campos de força conhecidos até 1938, de todas as partículas conhecidas. Então, até 1938, o que era conhecido era o elétron, o próton, o fóton. Aí depois veio o pósitron e o nêutron. Aí depois teve a proposição dos mésons pi. Então, quando ele apresenta essa teoria de Kaluza-Klein em 1938, os mésons pi eram partículas hipotéticas, ainda não haviam sido descobertas. O lepton mu, que havia sido descoberto em 1936. E os neutrinos também, que eram partículas hipotéticas ainda, e o próprio graviton. E aí Oscar Klein faz uma teoria que é uma teoria que se tinha, vamos dizer assim, a proposta, né? O propósito de unificar todas as interações e todas as partículas conhecidas, indo para uma quinta dimensão.
Inclusive, o Klein, nesse trabalho dele, né, de 1938, ele introduz, inclusive, a simetria SO2, introduz os bósons W+, W- também. É um trabalho muito precursor. Ele foi publicado, quer dizer, ele não foi publicado em revista, ele ficou nos anais dessa conferência. Essa conferência se chamava New Theories in Physics. E ela foi... os anais foram editados, mas foram perdidos por causa da Segunda Grande Guerra. Ficaram perdidos até 1964. Ficaram perdidos por cerca de 26 anos. E aí foram descobertos, encaixotados ainda, esses proceedings, né? Numa biblioteca na França. E aí esses proceedings foram abertos e foi a revelação de verdadeiros tesouros, porque nessa conferência de Varsóvia, New Theories in Physics, estavam presentes os grandes nomes da física dessa época, todos os grandes nomes estavam lá. E com isso, né, eles estavam tentando botar, assim, organizar todo o conhecimento adquirido nas décadas de 20 e 30 a partir da mecânica quântica e a partir da teoria quântica de campos. Então, são trabalhos muito interessantes. Então, Kaluza-Klein, quer dizer, as teorias são de Kaluza-Klein, apesar de eles não terem feito juntos, né? Klein incorporou as teorias do Kaluza, as ideias do Kaluza, e aí depois essas teorias são redescobertas, né? No final da década de 70. 77, 78, surgem as chamadas Kaluza-Klein Supergravity. Nós estamos falando aqui de 83. Então, nós já estamos na era das teorias de Kaluza-Klein com a incorporação da supergravidade. Então, as teorias de Kaluza-Klein, nesse trabalho aqui do David Gross com Perry e nesse trabalho aqui do Sorkin, eles mostram como as teorias de Kaluza-Klein podem naturalmente incorporar monopolos. A questão é que os monopolos não são mais, digamos, monopolos tipo em quatro dimensões. Em quatro dimensões, se a gente olhar as equações de Maxwell, né, os monopolos eles seriam, quer dizer, o monopolo de Dirac é uma partícula pontiforme, né, como é a carga elétrica. Em D dimensões, quer dizer, as teorias de Kaluza-Klein, elas são teorias escritas para fazer física em dimensões maiores do que 4, e depois a gente executa um processo chamado de redução dimensional, né? E aí, se nós estamos em D dimensões, os monopólos magnéticos, eles se comportam como objetos com D menos 4 dimensões. Então, por exemplo, em 4 dimensões é zero. Então, é pontiforme. Os monopólos em 4 dimensões seriam pontiforme. Já em 5 dimensões, os monopólos seriam uma umbrana, ou seja, seria uma linha, seriam cordas, os monopólos seriam cordas. E em 10 dimensões, os monopólos seriam objetos 6 dimensionais. Então, as teorias de Kaluza-Klein, elas incorporam monopólos dentro dessa visão das branas, e tem uma coisa muito importante. Aí, quer dizer, segundo as teorias de Kaluza-Klein, nós podemos falar de férmions quirais no mundo quadridimensional. O que são férmions quirais? São férmions de massa nula, né? Como é o caso do neutrino no modelo padrão, são férmions de massa nula e que têm uma quiralidade bem definida. São chamados férmions ou spinores de Weyl. Eles são ou left ou right, porque eles não têm massa. Então, ou eles têm quiralidade left ou eles têm quiralidade right. E isso é o que qualquer teoria de grande unificação tem. Quer dizer, todos os nossos férmions, antes das transições de fase, antes dos mecanismos de Higgs, deixa eu colocar até aqui só para aproveitar o que nós temos aqui. Nessa fase aqui, os nossos, quer dizer, antes das quebras de simetria, os férmions são quirais. Com o mecanismo de Higgs, os férmions, se acoplando com o bóson de Higgs, eles ganham massa e eles deixam de ser férmions quirais. Então, o elétron começa a vida dele como um férmion quiral. Mas aí ele se acopla ao bóson de Higgs, o bóson de Higgs faz a transição de fase e faz o elétron deixar de ser quiral e passar a ser uma partícula de Dirac, um elétron massivo de Dirac. O mesmo não acontece com o neutrino no modelo padrão. O neutrino no modelo padrão inicia-se quiral e permanece quiral, porque ele não se acopla ao campo de Higgs no modelo padrão. Então, a discussão de monopólos magnéticos em teorias de Kaluza-Klein, ela é muito importante porque, para eu poder falar de férmions quirais em quatro dimensões, nós precisamos ter monopólos em dimensões mais altas. Então, a ideia é que, segundo os cânones de Kaluza-Klein, os férmions quirais no nosso mundo
poderiam ser indicação da existência de monopólos magnéticos em dimensões mais altas. Isso, claro, se nós acreditarmos, né, seguirmos, vamos dizer assim, a linha de pensamento de que a física ela tem lugar em dimensões mais altas, a unificação acontece em dimensões mais altas, como é o caso das teorias de cordas, que dão unificação em 10 dimensões, como é o caso da supergravidade N igual a 8, que dá uma unificação em 11 dimensões com uma única supergravidade, né? Quer dizer, na verdade, digamos assim, a teoria M, né? Essa seria a ideia da teoria M. Eu tenho uma unificação em dimensões mais altas e fazendo a redução dimensional, eu chego ao nosso mundo quadridimensional. E aí os nossos férmions quirais em 4 dimensões seriam resultantes da existência de monopólos magnéticos em dimensões mais altas. Então, essa é uma discussão interessante dentro das teorias de monopólos magnéticos, que é a averiguação, a investigação, o estudo de monopólos em teorias de Kaluza-Klein. Nas teorias de supercordas, também são teorias definidas em 10 dimensões, nós temos esse trabalho aqui do Poutinsky, que é bem interessante, falando sobre a questão dos monopólos, da dualidade e as teorias de cordas. Esse trabalho aqui do Harvey com Gauntlet e com Liu, também que trata da como construir monopólos magnéticos nas teorias de cordas. E esse trabalho aqui do Keeble com Copeland, que são fala de cordas cósmicas, que não são monopólos, né? É um outro tipo chamado de defeito topológico. Nós temos as cordas cósmicas, temos os vórtices e temos os monopólos. E temos também as texturas. Nós temos vários tipos de defeitos topológicos, né? As paredes de domínio, domain walls, né? Paredes de domínio. Temos as cordas cósmicas, supercondutoras ou não. Temos os vórtices magnéticos. Temos os monopólos magnéticos, temos as texturas, temos instantons e temos também os dions, como a gente já falou da outra vez, e temos também os merons, né, que são ainda também objetos mais fundamentais ainda do que os instantons. Então, nós temos vários tipos de defeitos topológicos. Aqui, Keeble e Copeland analisam cordas cósmicas e aí, com isso, eles transitam para monopólos magnéticos e dentro de um referencial, dentro de um cenário de superextremos. Então, quem quiser ter referências, que me foi pedido no e-mail, né, depois da primeira aula, a localização de monopólos em teorias de cordas, eu diria que esses três trabalhos aqui são um bom começo. Claro que daí a gente tem outros trabalhos que vieram depois, mas eu gosto de dar um pouco as melhores, assim, eu prefiro dar as referências primárias, que é onde as ideias estavam, digamos assim, menos lapidadas. E aí a gente conversa melhor com os autores, porque as ideias, tendo menos tecnicismo, né, as ideias ficam mais claras. Esse trabalho aqui é muito bonito, esse trabalho aqui do Poutinsky, como tudo que o Poutinsky escreve é muito interessante, esse trabalho dele é muito bonito, muito escrito, tem muita discussão, mais discussão até do que equações matemáticas. É muito bom para se compreender as ideias. Depois, nós falamos dos monopólos, né, em gravitação quântica e cosmologia. Esse trabalho aqui do Hyant, né, que é um Philosophical Transactions of the Royal Society de Londres, de 2012, ele fala de monopólos em teoria de campo em geral, em cosmologia. E esse trabalho aqui do Szabo, ele fala de monopólos, esse Non-Associated Deformations of Quantum Theory, na verdade é quantum gravity. Então, ele é um trabalho bem matemático. É um trabalho até que eu acho que ele está publicado nessa série, na série de conferências do Journal of Physics, mas ele é um trabalho com uma, digamos assim, uma pegada muito matemática, mas é um trabalho que fala de como a gente pode ter monopólos magnéticos em teorias de gravitação. Mas aí fica, não é tão complicado se a gente voltar para as nossas equações de Young-Mills. De novo, quando a gente volta para as equações de Young-Mills e vai escrever as equações de Young-Mills numa geometria riemanniana, ou seja, em presença de um campo gravitacional, a divergência é corrigida. Só que aqui, ao invés de aparecer a conexão de Gauge, vai aparecer a conexão da gravidade gravitacional. Vai aparecer ou a conexão de spin, ou mesmo símbolo de Christoffel. Então, de qualquer forma, nós temos uma divergência não nula para o campo magnético devido ao acoplamento, devido à presença da gravitação. Então, o campo eletromagnético em presença de gravitação, ele tem, vamos dizer assim, potencial suficiente para gerar monopólo magnético. Então, por isso que a gente fala também de monopólos magnéticos em teorias de gravidade quântica.
Aqui, eu deixo, isso aqui foi a brilhante aula, o brilhante seminário do Felipe ontem, né? Eu vi os slides que ele projetou para vocês. Felipe fez um grande esforço, louvável, porque falou de algo muito técnico para uma plateia diferenciada, né? Pessoas que devem conhecer a área, como também tem estudantes principiantes. Então, foi um desafio, né? Para um estudante de doutorado, né? Saber baixar a bola, né? Que não é sempre fácil. A gente, às vezes, se sente mais à vontade manipulando símbolos, equações complicadas, né? Do que fazendo primeiros princípios, né? É mais complicado. Mas eu acho que o Felipe, pelo que ele me mandou dos slides dele, foi uma belíssima aula. E ele falou para vocês, né? Como os monopólos eletrofracos aparecem, apesar... Por que eu estou citando esse trabalho do Toft de 2000? Porque o Toft, nesse trabalho de 2000, ele mostra que, de um certo ponto de vista, não existe eletrofracos. A teoria eletrofraca não comportaria monopólos magnéticos. Ele tem uma argumentação topológica em termos dos chamados grupos de homotopia. Porém, a grande jogada do Joe e do Mason, nesse trabalho de 97, aliás, Felipe me fez uma correção, na aula 1, que inclusive eu já mandei os slides para vocês, eu coloco a referência errada. Eu botei 1977. Então, é Physics, letras B, mas o ano é 97. Então, nesses slides aqui, isso está corrigido. Nos slides da primeira aula, isso precisa de correção. Mas quem for procurar o artigo vai ver que é de 97. Aqui, o Cho e o Mason, eles mostram que existem monopólos na teoria de Weinberg-Salan, porque eles dão um tratamento especial ao campo de Higgs. Eles fazem aquilo que se chama normalização do campo de Higgs. E aí eles criam um modelo chamado CP1, que é uma estrutura matemática, é um espaço projetivo complexo. Então, com isso, eles têm a possibilidade de, digamos assim, de reescrever a teoria de Weinberg-Salan de tal forma que do setor de Higgs apareça um grupo de homotopia, P2, que a gente chama de P2, não trivial. E aí aparecem monopólos. Então, aqui tem uma discussão interessante. Se a gente olhar para uma teoria eletrofraca e encarar o Higgs da maneira tradicional, a gente não vai ver o monopólo. Para ver o monopólo, é preciso que esse Higgs seja reformulado, porque na teoria quântica de campos nós temos a possibilidade chamada reparametrização de campos. Nós podemos reparametrizar os campos. Então, a forma de parametrizar o campo de Higgs, vista por Cho e por Mason, ele permite que a gente descubra monopólos eletrofracos. O que esse trabalho aqui do Toft, que é de 2000, mas esse trabalho não foi publicado em revista, ele ficou só nos arquivos. É um trabalho de outubro de 2000. Mas o trabalho do Cho e do Mason, que é anterior, de 3 anos antes, ele mostra como é possível gerar monopólos eletrofracos na teoria de Salan, Glashow, Weinberg. Aliás, eles colocam só Weinberg e Salan, mas na verdade é Glashow, Salan, Glashow, Weinberg. Agora, monopólos produzidos em campos magnéticos. Eu cito esse trabalho aqui do Affleck, também do Manton, aquele mesmo Manton, que era o nome, foi um nome, ele lançou muitas coisas interessantes sobre monopólos de Toft e Polyakov. Então, esse trabalho aqui do Manton, ele fala da produção de pares de monopólos em campos magnéticos fortes. Por que que isso é o chamado do dual do mecanismo de Schwinger? O que é o mecanismo de Schwinger? Para quem nunca viu isso, é uma coisa muito simples, né? Se nós pegarmos as constantes fundamentais da física, eletromagnetismo, velocidade da luz e a carga fundamental E. O eletromagnetismo, ele se baseia no C e no E. E, claro, no elétron, que é a fonte de, carga. Então, nós temos a massa do elétron. E na mecânica quântica, nós temos o H cortado. Então, se nós pegarmos as constantes, massa do elétron ao quadrado, multiplicar pela velocidade da luz a terceira potência, m2c a terceira potência, e dividir pela carga fundamental E vezes H cortado, então, se eu fizer essa operação m2c a terceira sobre EH cortado, eu vou obter uma grandeza com unidade de campo elétrico, que vai dar na faixa de 10 a 17 volts por metro, ou newtons por coulomb. Se eu dividir por C, ou seja, M2C2 sobre EH cortado, eu obtenho 10 a 9 Tesla, que é campo magnético. Então, esses são chamados campos críticos de Schwinger. São campos que estão implícitos na natureza.
né, são campos fundamentais da natureza escritos em termos da carga, da massa do elétron, da velocidade da luz, da carga do elétron e da constante de Planck. Então, se nós tivermos campos eletromagnéticos muito intensos, um campo magnético que seja na faixa de 10 a 17 volts por metro, ou um campo elétrico, ou um campo magnético na faixa de 10 a 9 tesla, eu já começo a ter energia suficiente para produzir pares de elétrons pósitrons, ou seja, um campo magnético muito intenso, penetrando no vácuo, ele começa a investigar o vácuo quântico de Dirac. Ele não vai ver o vácuo como vácuo, ele vai ver o vácuo como um agregado, como um mar virtual de elétrons e prótons, pósitrons, de elétrons e pósitrons virtuais. Então, esse campo magnético ele vai conseguir interagir com esses pósitrons e elétrons virtuais e dar energia suficiente para quebrar o vácuo. Isso é o que a gente chamaria de quebra do vácuo quântico. Então, nós podemos produzir pares elétrons-pósitrons a partir do vácuo na presença de campos magnéticos ou campos elétricos muito intensos. A questão é, se os campos magnéticos forem suficientemente intensos, eu posso até produzir pares de monopolos antimonopolos. Então, existe esse cálculo aqui da taxa de produção de monopolos antimonopolos por unidade de volume e unidade de tempo. Esse gama aqui é o número de pares monopolos antimonopolos produzidos por unidade de volume, por unidade de tempo, em função do campo magnético exercido, da massa do monopolo e esse GM aqui que nós chamamos de acoplamento magnético. Então, essa grandeza aqui, esse B está no denominador, né? Está aqui no denominador. Então, se esse campo aqui está na exponencial, mas se esse campo for muito intenso, nós podemos começar a amplificar essa taxa de produção. Então, isso é o que se chama o mecanismo de Schrödinger dual, que não é a produção de pares partícula antipartícula a partir do vácuo, mas é a produção de pares monopolos antimonopolos a partir do vácuo. Então, esse trabalho aqui eu acho que é interessante porque ele já começa a discutir essa questão, que é o que tá, o Felipe deve ter falado, é o que vai estar em jogo agora no Moedal, na experiência, nesse experimento do LHC, que é a busca da produção de monopolos magnéticos. Por quê? Porque no LHC, nas colisões de íons pesados, podem ser produzidos campos magnéticos muito intensos, que chegam na faixa dos 10 a 16 tesla. E aí, esses pares monopolos, antimonopolos, podem ser produzidos e depois decaem em fótons. Então, a questão é saber olhar fótons que podem ser provenientes do decaimento de monopolos produzidos pelos campos magnéticos muito intensos. Então, isso aqui é algo que agora é muito atual no LHC. Eu vou dar referência depois. Aqui são chamados monopólia e decaimento de fótons. O que é um monopólium? O monopólium é um estado ligado de monopólos. E esses monopólos eles se mantêm em estado ligado por meio de forças magnéticas muito intensas. Aliás, na aula passada, um dos estudantes de Viçosa me falou sobre isso, que foi a tese, inclusive, do Adriano Azevedo, defendida na UFV. Então, o Adriano, na tese, na dissertação de mestrado dele, se o Adriano estiver presente, eu até peço ao Adriano, se não se importar, de compartilhar a tese, a dissertação de mestrado dele com a escola. Manda, você pode mandar um e-mail para a organização da escola com cópia para mim, porque se você não se importar, se o Adriano, Daniel Azevedo, se o Daniel estiver presente, ou se alguém tiver, o colega dele estiver presente, seria interessante disponibilizar a dissertação de mestrado dele, porque ele tem um capítulo muito interessante em que ele estuda os monopólia. Né? Quer dizer, ele tem um potencial de interação, ele propõe, junto com o orientador dele, né? O Oswaldo Delcima e o Daniel Franco, ele propõe um potencial que faz a ligação, que leva a estados ligados de monopólos tipo Nambu, são monopólos de Nambu. Mas é um trabalho interessante falando de monopólos, né? Estados ligados de monopólos. E esse trabalho aqui dos nossos colegas argentinos, Epelli, Garcia Canal, Vento, tem um grupo de argentinos, né, que trabalham, tem uma série de trabalhos olhando monopólos magnéticos no LHC e esses monopólos decaindo em eventos de dois fótons. Eles publicam esse artigo aqui em 2012 nos Archives e está no European Physical Journal Plus de 2012. É um trabalho muito interessante porque fala da produção de monopólos
em campos magnéticos intensos, né, gerados no LHC, nos experimentos do LHC, e esses monopólos decaindo em fótons, dois fótons ou multifótons. Esse trabalho eu acho que é o trabalho básico deles, muito interessante. Então, eu deixo essa referência também para ilustrar essa discussão de monopólos magnéticos produzidos em campos magnéticos intensos. Eu estou quase acabando, porque a gente vai acabar às 3 horas para abrir para as discussões. Aqui, esses trabalhos aqui, se condensação de monopólos em supercondutores, portanto, um problema de matéria condensada. Esse trabalho aqui do Jean Grass é do Gelos de Spin, de 2009, mas esse trabalho aqui de Amantini, Trugenberg e Vinocur, esse é um trabalho muito interessante, recente, publicado agora em fevereiro de 2001, sobre a condensação de monopólos magnéticos quânticos também em sistemas supercondutores. Então, acho que são referências interessantes, né, atuais, sobre questões ligadas que não são somente a física de partículas. Aqui, para os astrofísicos presentes, os cosmólogos presentes, esse belo trabalho aqui do Murayama e do Xu, que é a proposta de se colocar monopólos magnéticos como uma espécie de matéria escura topológica. Então, como nós podemos olhar para monopólos magnéticos como sendo também constituintes da matéria escura. Então, é um trabalho interessante que vai na direção da astrofísica, sobretudo. Aqui, os trabalhos fundamentais de Zeiberg e Witten, né? E aqui é o que eu gostaria de chamar a atenção para o primeiro slide de hoje, né? Que foi o slide das fases de uma teoria de gauge, né? Então, o trabalho de Witten e de Zeiberg e Witten, eles vão nessa direção. Da mesma forma que existe uma dualidade entre a fase elétrica livre e a fase magnética livre, a ideia desse trabalho do Zeiberg e Witten é perceber uma dualidade entre a fase de Higgs e a fase confinante. Então, olhar a fase confinante, né, de uma teoria de gauge, nesse caso a QCD, deixa eu pegar aqui a referência deles. Então, a dualidade elétrico-magnética, condensados de monopólos e o confinamento nas teorias de Young-Mills supersimétricas N igual a 2. Quer dizer, seria N igual a 2 QCD. N igual a 2 SUSY QCD. Então, eles vão nessa ideia, que é aquela referência que eu vou colocar nos slides que eu não coloquei, do Mandelstam e do Toft, que é a discussão das fases de uma teoria não abeliana. E aqui se explora que, possivelmente, a fase, o confinamento, é o dual de uma fase de Higgs. Quer dizer, a fase de Higgs de uma teoria de gauge e a fase confinante de uma teoria de gauge, elas não devem ser independentes, elas devem manter uma relação de dualidade. Então, por isso que esse trabalho do Zeiberg e Witten, com essa descoberta teórica, eles recolocaram a supersimetria num outro patamar, que eu chamo aqui da era Zeiberg e Witten. A supersimetria ela vai, digamos assim, numa direção entre 1971 e 1980. Aí, em 1980, ela entra muito na era das Kaluza-Klein supergravities, depois vem a teoria de cordas, e aí agora Zeiberg e Witten dá uma reoxigenada na supersimetria, abrindo a discussão de que teorias de Young-Mills supersimétricas, ou QCD supersimétrica, pode tratar a fase confinante como o dual da fase de Higgs. Então, esses dois trabalhos aqui são os trabalhos fundamentais. E aqui, só para chamar a atenção, que o grande Witten também comete seus errinhos. Então, esse trabalho do Zeiberg e Witten tem uma erratazinha, é o mesmo trabalho com uma errata publicada alguns meses depois, né? Mas acontece. A revisão mais recente que eu gostaria de chamar a atenção é esse trabalho aqui do Mavromatos e do Mitsa, um trabalho agora de 2020, publicado no International Journal of Modern Physics, está nos archives também, maio do ano passado, maio de 2020, que são, ele faz um artigo excelente, uma grande revisão dos monopólos magnéticos. E o que eu acho interessante, que Mavromatos é um teórico, né? Fenomenólogo também, mas que ele faz uma revisão de todos esses modelos e também das buscas, tanto nos colisores, né? Quer dizer, tanto no LHC, por exemplo, e, por exemplo, no Antares, no detetor de neutrinos, no Ice Cube e no Cosmos. Ou seja, monopólios também na astrofísica e monopólios na cosmologia. Então, por exemplo,
Se algum estudante quiser fazer algum estudo de revisão ou tiver vontade um pouco de penetrar na área, né, de começar, eu acho que esse artigo aqui é um bom ponto de partida. Claro que ele não é tão simples, ele faz uma bela sistematização da área, mas ele não é tão simples, mas ele vai dando as referências primárias, e aí a gente pode sempre buscar aquilo que não entender no artigo, vai na fonte primária e tenta entender. Então, eu acho que é uma referência muito boa. E, assim, basicamente, já são quase 3 horas, faltam 3 minutos para as 3 horas, né? Eu vou terminando aqui dizendo que a nossa ideia aqui nesse curso foi, sobretudo, né, mostrar para você, quer dizer, a nossa ideia foi, sobretudo, trazer uma área que, na minha opinião, a gente já pode trazer essa discussão num curso de graduação, num curso básico, na Física 3. Por que continuar dizendo, né, que divergência de B é sempre zero? Né? Divergência de B é zero, segundo Maxwell. Ela é zero numa grande extensão de fenômenos. Mas hoje nós já temos os gelos de spin e nós já temos uma atividade muito intensa falando de monopólos magnéticos, né? Em aceleradores, em astrofísica, em materiais, matéria condensada. E, então, é muito interessante a gente tentar trazer o mais cedo possível para a formação dos estudantes esses assuntos de ponta. Claro, nem tudo vai ser compreendido, mas a gente já começa a se localizar na literatura, né? A gente não pode chegar no mestrado dizendo a vida inteira que divergência de B é igual a zero, né? Quer dizer, divergência de B é igual a zero se eu estiver estudando as equações de Maxwell em regimes em que não há monopólo magnético. Mas negar, né, a existência de monopólo magnético, não. Então, monopólos já apareceram nos gelos de spin, correntes de monopólos já apareceram nos gelos de spin. Nós temos, vamos dizer assim, potencial para achar monopólo nessa física mais fundamental, na física de partículas e campos, na cosmologia, na astrofísica. Então, acho, nos aceleradores. Então, acho importante, quer dizer, a ideia desse curso foi não só celebrar os 90 anos do trabalho do professor Dirac, mas mostrar que essa é uma área que está se tornando muito, está se reativando muito, sobretudo agora em conexão com LHC, porque os experimentos que vão ser feitos agora no ciclo 3, né, na corrida 3 do LHC, que vai se iniciar agora em 2022, é a experiência Moedal, tanto Atlas e CMS, obviamente, quanto Moedal, vão dedicar um certo tempo, né, quer dizer, vão dar um foco distinto para a busca de monopólos magnéticos. Então, são partículas, né? Ou são partículas, vamos dizer assim, mas são estruturas complexas que podem estar para ser descobertas. Então, por isso que eu coloquei, ainda sem Nobel, certamente a descoberta de monopólo magnético, ela vai ter a mesma, vamos dizer assim, o mesmo efeito que a descoberta do bóson de Higgs. Porque, afinal de contas, se esses monopólos magnéticos complexos, né, forem descobertos no LHC, eles certamente são monopólos magnéticos constituídos pelo campo de Higgs também. Então, é mais uma, digamos assim, seria mais uma evidência, né, daquilo que é o bóson de Higgs, do campo de Higgs. Então, é uma questão atual e é uma questão que vai ser bastante atual nos próximos anos. E como nós, que digamos que estamos estudando, que estamos pretendendo, né? Eu estou me colocando aí em primeira pessoa também, nós estamos pretendendo aprender essa física mais fundamental, tentamos entrar nessa área dessa física mais fundamental, eu acho importante a gente ter os olhos abertos para o LHC. O LHC tem muitas buscas, partículas supersimétricas, busca de matéria escura, a compreensão mais completa do bóson de Higgs, vértices anômalos não contemplados pelo modelo padrão, quer dizer, física além do modelo padrão, monopólos magnéticos, então as diversas colaborações, a compreensão do plasma de quarks e gluons, então, quer dizer, tanto esses sete experimentos que é o Atlas, ALICE, Atlas, CMS, LHCb, LHCf, Totem, e o Moedal, essas 7 colaborações, elas visam, né, tem um espectro muito amplo de física a ser procurado. Então, é muito interessante também, já que esse experimento, né,
está acontecendo, né, e começou em 2009 e provavelmente vai correr com algumas interrupções até 2030, orientar um pouco os nossos interesses pela física do LHC, tanto experimental, né, claro, experimental, teórica e fenomenológica. A fenomenologia, né, também, né, ligando a experiência com a teoria. E a teoria, enfim, né, fazer também teoria. Então, é isso que eu estou querendo. A mensagem desse curso, desse esforço conjunto com o Leonardo Hospedal, com o Felipe, né, e com vocês aí de parceiros, né, foi assim, revigorar os monopólos nos seus 90 anos, né? Os monopólos, vamos dizer assim, reemergem, né, como crianças após 90 anos. São criancinhas de 90 anos. Então, muito obrigado a todos, e agora eu passo a palavra ao nosso caro monitor Paulo, a quem eu agradeço pela presença constante nesses dias, e se o Paulo puder, então, nos orientar até às 3h25, são 3h05 praticamente, eu diria até 3h25, segurar aí a nossa sessão de troca de ideias. Muito obrigado e retorno a palavra ao Paulo. Boa tarde, pessoal. Quem quiser fazer pergunta, tem a opção de escrever no QR, se você não quiser usar o áudio. E quem quiser fazer alguma pergunta via áudio, é só levantar a mão que eu habilito. E, professor, já temos duas questões no Tá QR certo. que o senhor leu. Tá, então pode passar para mim, por gentileza? Tá anotada? É no QIA, né? Deixa eu dar uma olhadinha então aqui. Ah, Isso. professor, essas interações entre monopólos de Tofft, Polyakov, valem também no limite BPS. Não? O que que é o limite BPS, né? O limite BPS é um limite onde nós temos um mínimo de energia e nós temos uma categoria, quer dizer, é um limite muito claro, é um regime, né? É um regime dos monopólos, em que nós temos uma minimização da energia. Essas interações dos monopólos de Tofft e Polyakov, estudadas por Manton, também valem no limite BPS, né? Que é Bogoliubov para Schuck e Sommerfeld, né? Então, esse limite, aliás, o Guilherme Fiuza fez uma pergunta, um comentário interessante, que eu acho importante, que eu não comentei aqui, mas que eu acho que o Felipe deve ter falado na palestra dele, que o que é o limite BPS, né? Nessas teorias de campos com defeitos topológicos, com estruturas topológicas, como cordas cósmicas, monopólos, texturas. Então, o limite BPS é uma minimização que nós fazemos da energia do sistema. Nós estudamos o mínimo da energia do sistema e esse mínimo define algumas equações diferenciais que vão dar as configurações de campo e reduzem grandemente o problema. O problema, às vezes, passa de ser problema de equações diferenciais de segunda ordem para equações diferenciais parciais de primeira ordem. Então, tem um aspecto técnico também importante nessa discussão do limite BPS. Obrigado ao Guilherme pela observação, pela pergunta ou observação. E agora eu estou vendo aqui Eduardo Valadão. O monopólo magnético em gravitação quântica aparece como fosse o termo de Tersheim, origem puramente topológica? Não, não necessariamente. Em uma teoria de gravitação com Chern-Simons, que é uma teoria topológica, que é um termo topológico, pode aparecer monopólo magnético. Mas o monopólo magnético, digamos, em gravitação, não é que ele. Quer dizer, ele é vamos dizer assim, uma configuração topológica, porque é uma configuração que pega contribuições do campo no infinito. Mas, digamos, não necessariamente eu estou falando de uma gravitação topológica. A teoria de gravitação não é topológica, mas a origem do monopólo, como todo monopólo, o monopólo é uma configuração topológica, porque ele vai depender de configurações de campo no infinito. Então, a pergunta do Eduardo, o monopólo magnético em gravitação quântica aparece como se fosse o termo de Chern-Simons? Não, ele não aparece como se fosse o termo de Chern-Simons, mas, apesar de não aparecer como um termo de Chern-Simons, ele tem uma origem topológica, sim. Obrigado, Eduardo, pela sua pergunta. Se alguém quiser fazer algum comentário, né, eu estou à disposição, né? Nós temos ainda, vamos dizer, 15 minutos para trocas de ideias gerais, não precisa ser só sobre esse curso, né? Que eu estou assim, o que eu. Ah, tem o Felipe Menezes. Então, o Felipe Menezes, vou abrir a pergunta dele. Está no QIA também? Tá no... Não. Na Felipe, então verdade, pode abrir o não é nem microfone.
Não é nenhuma pergunta, né? Na verdade, é só agradecer pelo curso, né? Elogiar bastante. Sempre um Ah, prazer, obrigado. pelo menos, né? Ver esses cursos, essas aulas ofertadas por você. Obrigado. Felipe, o teu sotaque é bem mineiro. Você é da onde? É de BH mesmo, tô aqui de BH. Ah, tá vendo aí esse sotaque aí, bem, bem, bem mineirinho aí, beleza. Prazer, obrigado aí pela força, cara. A gente está aqui trabalhando para vir de encontro a vocês, né? Eu acho, sabe, pessoal, assim, que o importante, né, é a gente, assim, a geração de vocês, né? Eu vou aproveitar esse momento, né, apesar de alguns de vocês talvez discordarem, e a gente está aqui para discutir justamente, eu acho que a nossa formação em física no Brasil, nós temos feito bons papers, nós temos bons pesquisadores, excelentes departamentos de física, institutos de física, temos pesquisadores jovens, valiosos, valiosíssimos, mas eu acho que o nosso curso não está à altura das pessoas que nós temos. Eu acho que a gente poderia ter um curso de física mais moderno, mais dinâmico. Aproveitando primeiro que o estudante de física em geral é um estudioso, né? Quer dizer, quem estuda física está entrando numa carreira de estudiosos, não é uma carreira necessariamente de mercado. Pode a cara até ir para o mercado, mas quem entra para estudar física, ele tem uma pretensão de ser um estudioso a vida inteira. Então, uma carreira de estudiosos, pessoas que geralmente têm espírito de tenazes, né? Pessoas muito, quem resiste a um curso de física, geralmente é um estudante assim, empenhado, tenaz, né? Aquela pessoa dedicada que enfrenta dificuldade, né? Então é um estudante que tem esse diferencial, é um estudante que vai em busca das coisas, vai na internet. Eu vejo pelos estudantes, tanto de iniciação científica, de graduação, como os estudantes de pós-graduação do CBPF, a capacidade que tem de trazer coisas novas, de arejar, de oxigenar nós próprios professores, né? Que temos mais idade, né? Não significa muito mais conhecimento, mas apenas mais idade, mas trazem coisas novas, buscam e motivam a gente. Então, nós temos estudantes altamente motivados, uma tecnologia à disposição, quer dizer, fazer física hoje em dia se tornou muito fácil com o Archive, com os sites de busca, com as revistas disponibilizadas, né? Online, para a gente buscar as referências de ontem, de anteontem, nos Archives, nas várias sessões dos Archives, Web of Science. Então, a gente tem uma biblioteca dentro da casa da gente. Para quem tem celular, não é o meu caso, mas aqueles que têm celular, tem uma biblioteca no celular. Então, fazer física se tornou assim, um processo muito dinâmico também. E nós temos um curso que é muito mais vagaroso. Nós temos um curso que é muito repetitivo. Dificilmente, se não é numa iniciação científica, dificilmente se aborda um tópico mais avançado na graduação. Os cursos de graduação são muito repetitivos, a gente tem mecânica, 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 depois tem eletromagnetismo, eletromagnetismo, eletromagnetismo. Já vou ver o Eduardo Valadão que levantou a mão. Mas, assim, eu acho que a gente poderia ter um curso mais dinâmico. Então, a ideia do nosso trabalho aqui, a ideia dos nossos cursos no Professor Global, que são os cursos que o Sebastião, o Leonardo Hospedal, o próprio Felipe e outros dão no CBPF, a gente busca sempre trazer coisas mais avançadas para quebrar um pouco a monotonia dos cursos de graduação e de pós-graduação. A gente tem o Jackson ainda como sendo uma instituição, né, na pós-graduação brasileira, que é um livro de referência, que é um livro para se olhar, consultar, mas a gente não vai mais fazer eletromagnetismo pelo Jackson, quando a gente tem livros muito mais modernos, né? O que o Jackson tem de monopolo magnético é um épsilon. O Jackson, assim, ele tem alguns capítulos muito bons de relatividade restrita, por exemplo, mas assim, tem coisas muito mais atuais para estudar, de monopolos, de gelos de spin, de supercondutores, de condutores, de supercondutores topológicos, de isolantes topológicos, que o Jackson não contempla, sistemas de spin, efeito Hall quântico. Então, o eletromagnetismo se ampliou muito, e o Jackson é um livro da década de 60, com algumas inserções mais modernas. Então, a ideia de nossos cursos é assim, dinamizar um pouquinho mais esses aspectos. Então, esse curso de monopólio que a gente colocou no nível de graduação é justamente para puxar o estudante para o alto. Ó, tem coisas, né? Tem vida inteligente além do Jackson, é isso que nós estamos querendo dizer. Felipe Valadão levantou a mão. Você queria falar alguma coisa? Ou é o Felipe Menezes? Eu não sei, foi um dos Felipes. Tem dois participantes que levantaram a mão, então eu estou aguardando que os dois entrem em ação. Eu tô com áudio aqui, o Eduardo, né? Eduardo, tá certo.
Eu só queria agradecer você pelo esse curso maravilhoso, e não só por isso, né, mas pelas suas aulas no Professor Global. Ah, tá bom. Eu sempre vejo, né? Obrigado. Originalmente, meu background é cosmologia, né? Eu sou aluno de lentes do Martim, né? Ah, você trabalha com o Martim, tá certo. Trabalho com o Martim, é. E aí, meu primeiro contato com a área foi na UERJ, com o professor Cap, assim, ele é maravilhoso. Certo, sei. E eu vi muito teoria de Young Mills, teoria Ótimo, de Ótimo, que bom. Poxa, aí, pô, que beleza, tá bem preparado, cara. E, assim, e ter visto, ele deu até um pouco de Sean Simons, né? Por isso até eu comentei sobre Capra isso. É bom, Capra conhece supersimetria, muito bem. Capra não, é o homem da teoria de Gates. Ele é maravilhoso. E, assim, ele é maravilhoso, sim, concordo. E aí eu não conhecia muito da área, eu conheci um pouco por ele, assim, fiquei apaixonado, assim, eu acho lindíssimo. E eu queria agradecer também por você mudar essa visão do monopólio magnético, porque para mim... Ótimo. Era só uma previsão teórica do Dirac lá nos anos 30, e eu não sabia que, na verdade, isso é uma coisa tão impregnada, né? Uma pois coisa é, assim, cara. Uma previsão, achei isso muito interessante. É, não, o mundo está falando disso, exatamente. Matéria condensada está falando disso. É então, super atual. É isso aí. Muito obrigado aí pelas suas observações aí, e bem-vindo. Obrigado, tá? Bem-vindo. Esteja sempre presente na nossa plataforma. Obrigado aí. Qual é o próximo? Que tinha levantado dois participantes. Quem é o segundo? Pode falar ou quer que eu olhe? Deixa eu ver aqui. Ah, é Rodrigo Furman. Tem alguma formalização, ideia de monopólos na loop quantum gravity? Ótima pergunta. Ótima pergunta. Segundo, né, o loop quantum gravity, né, gravitação quântica de laços, né, vamos dizer assim, o Vaticano deles é o Perimeter Institute, né, onde tem lá o pessoal quente na área, né, temos o Carlo Rovelli na França, mas que frequenta o Perimeter e tem uma turma boa, quer dizer, loop quantum gravity é o Perimeter. Eu já vi referências, mas nunca vi paper, eu já vi referências, né, sobre a possibilidade de se formular monopólos magnéticos, na verdade, não só monopólos magnéticos, como unificação dentro da loop quantum gravity. Mas, Rodrigo, francamente falando, eu não tenho referência para te dar. Eu vou anotar aqui, até vou anotar, porque a tua pergunta me instiga, porque faz tempo que eu não consulto, que eu gosto sempre de consultar o que vem saindo em loop quantum gravity. De vez em quando eu olho, né, os trabalhos da área, loop, nos arquivos, para saber o que, que o pessoal vem fazendo, toda a discussão com as espumas de spin, toda a discussão com a questão da gravidade quântica mesmo, né, digamos assim, confronto com a teoria de cordas. Então, eu venho procurando. Mas, assim, monopólos magnéticos, eu não tenho nenhuma notícia. Já ouvi falar, assim, não foi o Carlo Rovelli, não. Foi uma outra pessoa do Perimeter, uma vez num seminário dele que eu assisti, e ele falou do estudo de monopólos na loop quantum gravity. Mas ele não apresentou referência, nem estava falando sobre isso. Foi uma coisa meio de passagem. Eu vou procurar saber. Mas, segundo a formulação, quer dizer, já que é uma formulação, né, baseada na gravitação quântica, mas dentro de uma outra formulação, que aí a gente está falando de quanta, de geometria. Quer dizer, em princípio, se fala de gravidade quântica, eu acho que tem condição de ter monopólio. Mas, assim, como você pergunta, tem alguma formalização ou ideia? A minha resposta é não sei. Vou procurar também, porque vai ser interessante eu saber. Agradeço a tua pergunta e peço desculpas por não te dar uma resposta mais precisa. Estou apenas dando a minha opinião, não uma resposta definitiva. Tem uma outra pergunta que chegou. Obrigado, Rodrigo. Tinha alguém que apresentou agora. Deixa eu ver aqui, tem outro que ia aqui. Ah, é o Rodrigo. Agora tinha uma pessoa que entrou aqui com uma pergunta. Andou falando. Ou pode falar no alto-falante, no microfone. Boa tarde, professor Emanuel. Boa tarde. Eu sou Francisco Clássico de Lima, eu sou professor do ensino médio da rede pública aqui do estado do Ceará. Sim, e já, inclusive, tivemos a oportunidade de conversar quando o senhor esteve presente aqui na Universidade Regional do Cariri, mestrado profissional em ciência. Aí na Física, URCA, né? Na URCA, exato. Isso, tá certo. Na URCA. E realmente eu manifesto esse agradecimento pela exposição do curso, muito, muito oportuno, e até fazer referência, deferência
essa ação da CBPF, juntamente com todos os professores, tem oportunizado de forma virtual, porque certamente, dentre muitos participantes, temos certamente colegas que lecionam na rede pública, né, e quando da escola, na sua versão presencial, se tratava de uma forma muito até restrita, né, dadas as dimensões e as condições até que são ofertadas para os professores de ensino médio, no que diz respeito à locomoção, estadia. Então, é muito gratificante, né, e faço essa minha deferência à sua pessoa e a todos do CBPF que obrigado. Acompanharam assim fazendo uma situação lamentável pela qual todo o Brasil, todo o mundo passa, mas oportunizando, né, uma isso condição aí de melhor formação e divulgação científica. E obrigado, Francisco. Isso aí. Pois não, pode falar, desculpa, pode falar. Eu que peço desculpa, professor. E eu teria assim, um questionamento. Se sim, considerarmos assim, o Big Bang e a condição assim, de resfriamento, né? A interação dos monopólos, ela chegou a um determinado ponto e ela cessou, né? E ela se manteve estável. Então, certo, nessa condição de estabilidade, né, não deveria ser observável uma abundância maior de monopólos magnéticos, né, se considerarmos o Big Bang? Certo. Obrigado pela pergunta, Francisco, uma pergunta bem sensata, né? Sensata. A questão é que os monopólos, eles decaem muito rapidamente. O que nós podemos, talvez, observar é abundância de fótons a partir do decaimento desses monopólos. Claro que, por exemplo, no Gran Sasso, como eu mencionei, aquele laboratório na Itália, tem também observações de Chacautaya, na Bolívia, né? Com placas para detectar monopólos magnéticos em raios cósmicos. Isso pode ser um evento muito raro, porque são monopólos muito massivos e que podem decair muito rapidamente. Então, à medida que os monopólos magnéticos foram sendo produzidos no universo primordial, aí nós temos várias correntes. Eles podem ter decaído em fótons, né? Com isso ter aumentado a abundância de fótons, como eles podem também ter se convertido, né? Quer dizer, estão aprisionados sob a forma de matéria escura também. Porque os monopólos magnéticos, não tendo carga elétrica, né, eles sendo neutros do ponto de vista da carga, mas não neutros do ponto de vista magnético, eles podem fazer parte da matéria escura também. Então, assim, mesmo que assim, tenha havido uma produção muito abundante de monopólos magnéticos no universo primordial, e realmente deve ter havido, né, por conta dos altos campos magnéticos nas transições de fase, como a gente mostrou, na transição de fase da grande unificação para o modelo padrão, eram campos na faixa de 10 a 19, depois eram campos na faixa de 10 a 16, 10 a potência 16 Tesla. Então, a gente tinha produção de monopólos, mas provavelmente esses monopólos decaíram, por exemplo, em muitos fótons. Então, essa é a dificuldade de se perceber a abundância, né, de monopólos pelos decaimentos. Talvez seja realmente mais fácil hoje produzi-los em acelerador. Essa que é a questão. E eu queria colocar para você, Francisco, né, que é importante, sim, a gente se preocupar com essa física de fronteira. E você que é professor do ensino médio, eu também sou, eu trabalho há 27 anos em pré-vestibulares sociais. Desde 1994, eu não abro mão disso, é uma parte importante da minha vida, trabalhar nesses pré-vestibulares sociais. Por que eu estou dizendo isso? Porque nós encontramos pessoas altamente vocacionadas das classes populares, pessoas de baixa renda, que estavam praticamente moldados pela vida para serem prestadores de serviço, para serem eventualmente choferes de ônibus, nada contra, ou para seres até mesmo balconistas de loja, mas que o estudo redimensiona essas pessoas. Como eu gosto de brincar, né? A física e o conhecimento em geral transforma o neutrino em fóton, aquele neutrino escuro, aquele neutrino social que não tem brilho, não tem autoestima, pelo conhecimento ele se torna um fóton de altíssima frequência. Eu acho que nós, professores do ensino médio, temos muito essa missão
de incluir os nossos alunos através da física, sobretudo porque a física no ensino médio é uma matéria muito difícil, excludente. Eu mesmo, eu tinha muito medo de física no ensino médio. Se dependesse do ensino médio, eu jamais faria física. Eu fui fazer física porque eu tive um professor de filosofia muito bom no ensino médio, e ele, como professor de filosofia, falava de mecânica quântica, de dualidade, de corpo negro, de relatividade do tempo, relatividade do espaço, e eu vi que física não era só roldana, não era só plano inclinado, não era só vasos, calorímetros, né? Então eu vi que a física era algo mais. Então acho que a gente que é professor do ensino médio, às vezes levar para um aluno do ensino médio numa aula um modelinho de monopolo magnético que a gente possa discutir, um modelinho, o que é um bóson de Higgs, o que é um buraco negro, né? O que é um supercondutor topológico, o que é um isolante topológico, o aluno fica muito motivado. Então acho que é importante você, professor do ensino médio, estar presente numa escola que em princípio poderia ser só para quem está voltado para a pesquisa, não. A gente tem que trazer a física de fronteira para aquilo que a gente pode assim, considerar mais fundamental, que é o ensino, sei lá, o nono ano do ensino fundamental, que é quando estuda ciência, e depois no ensino médio. Então, é muito legal que você esteja presente e que você tenha essa mentalidade que eu compartilho com você. Porque eu dou aula no ensino médio e a gente vê o brilho no estudante quando a gente deixa de lado o plano inclinado, vai falar do buraco negro, todo mundo, até os estudantes que vão fazer direito, presta atenção, fala de buraco negro, fala de cosmologia, de onda de gravidade, meu Deus, todo mundo quer saber essas coisas, né? Uma supernova, e às vezes o ensino boicota o aluno achando que o estudante não tem capacidade de entender, tem capacidade de entender, se o professor fizer um esforço de explicar. Então, obrigado aí pela tua presença e pelo teu depoimento. Se houver mais alguém... Só finalizando assim, professor. Sim. Inclusive deixar assim até o convite, dadas as conforme as possibilidades do retorno ao Cariri cearense, a nossa Universidade Regional do Cariri. Estou sempre, em contato com o Francisco. Com o professor Augusto, o professor Wilson, Cláudio. Às ordens. Até eu estou agora já marcado com uma discussão que vai ter, um evento que vai ter no Instituto Federal do Ceará, organizado lá pelo Maírton Cavalcante. E eu vou falar sobre o universo magnético. Eu vou falar um pouco sobre o G-2 do elétron, do mu, vou falar sobre o monopólio, vou falar sobre a importância do magnetismo na astrofísica. Vou estar lá, se Deus quiser, com saúde, se Deus quiser, estarei, quer dizer, remotamente, né, nesse evento do IFC, mas com o maior prazer, retorno ao Cariri. Já tive aí uma região lindíssima, tive no Crato, tive aí no Juazeiro do Norte, Barbalho também, que eu achei uma gracinha de cidade, adorei a região, fui assim, foram dias muito lindos aí no Cariri, duas vezes eu tive aí e amei, e pretendo voltar depois que a pandemia, depois que 100% da população tiverem vacinados com as duas doses, se Deus quiser. E eu relato assim, professor, sem até adiantar nas discussões, até os colegas podem até se manifestar nesse sentido, mas uma motivação até inclusive por conta da implantação do novo ensino médio. Além da oportunidade da participação na escola, um fator motivador que encontrei e certamente há professores que estão se deparando com uma realidade muito difícil do entendimento à implementação desse novo ensino médio, porque apesar de toda a discussão, a leitura que faço, ainda assim é que o espaço em si destinado à física ela está sendo colocado em xeque, reduzindo carga horária, conteúdo absurdo, e a condição de contato. Né? É verdade. Faço assim essa observação e reitero meu agradecimento, professor. Obrigado a você, obrigado aí a todos. Bom, pessoal, eu acho que já está meio na hora de acabar. Se alguém ficou de fora, eu peço mil desculpas, mas o meu e-mail vocês têm,
podem me escrever. Eu recebi e-mails depois da primeira aula, então podem me escrever. O que eu puder responder, eu respondo. E o que eu não puder, eu mando referência. Se eu não souber a resposta, eu posso procurar referência. Agradeço a atenção de vocês e queria agradecer e estender tudo aquilo que me foi dito aqui, também estender ao Leonardo Hospedal e estender ao Felipe De Fabritz, que quando eu convidei para eles dividirem esse curso comigo, eles prontamente aceitaram, apesar de ambos estarem muito ocupados. Felipe lá, cheio de trabalhos no doutorado, e o Leonardo no pós-doutorado, então foram parceiros aí, deram três aulas, os dois juntos deram três aulas magníficas e nos mantiveram coesos, né, nesses 5 dias. E vocês que vieram, desejo a todos vocês boa sorte em seus projetos de vida, em seus projetos acadêmicos, saúde a vocês, saúde às famílias de vocês, e vamos nos lembrar do papel social da física, do papel político da física. Nós temos que mudar essa mentalidade anticientífica, essa mentalidade anticonhecimento que vem se instaurando nas redes sociais e às vezes nas nossas famílias. Estou colocando isso nas nossas famílias, eu não estou ortogonal a isso, infelizmente. Então, nós que fazemos física, lutamos para ter uma bolsa, lutamos para ter um pós-doc, lutamos para ter um emprego, lutamos para ter um curso melhor, a gente tem que lutar também para ter uma sociedade melhor. Então, muito obrigado a todos, felicidade, obrigado pela presença de vocês em todos os cursos do CBPF. Paulo, eu retorno a você e te agradeço também imensamente pelo seu precioso trabalho, que muito nos ajudou e muita insegurança nos deu. Eu que não tenho nem celular, tenho dificuldade de mexer com as tecnologias, sabendo que você está do outro lado da linha, me deu muita segurança. Muito obrigado a você pelo atendimento perene. Muito obrigado. Eu que agradeço pela oportunidade de contribuir aí com o curso. Uma boa tarde. Contribuiu. Contribuiu muito. Muito obrigado. Um abraço a todos, pessoal. Se Deus quiser, até breve em alguma onda eletromagnética que nos unifique de novo. Tudo de bom.